is a rising tide of intolerance and restrictions imposed on the practice of the right to freedom of religion or belief globally. I focus on two trends that are linked to this. One is the increasing politicization of religion, and also the securitization. By that I mean that the viewing of rights through a security lens, and then getting a trade-off between security and human rights. This affects the space to realize the right of religion or belief. Religiosa no mundo é muito voltado como se fosse uma rixa puramente por relações de poder em países. Países muçulmanos contra países cristãos e cristãos contra muçulmanos. Nós estamos falando das questões internas dos países, dos efeitos internos que tem nos países. É o caso do Brasil, não está em guerra com ninguém. Não tem nenhum grupo grande organizado aqui que se assume do ponto de fanatismo religioso para ser. Muito pelo contrário, os grupos que atacam têm expressão de espaço de poder na máquina pública. Né? Pela primeira vez, do ponto de vista dos dados nacionais, do Disque 100, a Secretaria de Igualdade Racial fez o mapeamento dos agressores, porque até então se falava das vítimas. As vítimas, todo mundo sabe o que é as vítimas, e os agressores. E aí uma coisa, que um dado novo que aparece ali, que é alarmante, é primeiro é o desconhecido, segundo é o vizinho, terceiro é no ambiente escolar, seja professor ou educador. Então é um absurdo que você tenha quase 5% como terceiro, né, agressor no ambiente escolar, que o ambiente escolar devia ser, na verdade, para educar pela diversidade, pelo respeito, você ter no ambiente escolar como uma fonte de fomento da intolerância religiosa. A intolerância religiosa não é contra o estrangeiro, é contra o brasileiro mesmo. A característica brasileira é igual ao racismo, é diferente. Não é contra o imigrante. Até tem reações contra imigrantes no Brasil, em São Paulo tem, outros lugares tem, mas a dimensão é muito maior, exemplo, as religiões, os cultos de origem africana, que são de brasileiros, não é o africano que está aqui, porque muitos africanos que estão aqui são até cristãos. Né? Uma das questões que tem que ser amplamente discutida para essa imagem de um Brasil que acolhe todo mundo e respeita todos.